rapaziada, chegamos aqui em Curitiba com o Red Truck. Aproveitamos e vamos dar um pulinho aqui na fábrica da GigaPro. Faz nosso PC maravilhoso ali, sem falhas. Vamos conhecer a estrutura deles? Bora! Rapaziada, acabou a brincadeira. A minha é só. Bom, o resultado dessa visita aqui foi ver essa excepcional máquina funcionando e também dizer que a gente tem uma dessa na GH. Então, quem quiser uma máquina muito boa, de alta performance, principalmente pra quem é gamer, é só comprar a GigaPro que eu boto o selinho embaixo. É muito bom, tá? FPS não cai. FPS não cai, nem pra nenhum jogo.